Então vamos lá. 2 a 2. Se vier esse lado, eu esperava que ia. Ok, aí vê, presta atenção no que faz essa parte. Ele vai executar o sucuri. O Dal vai colocar ele recuar. O Dal vai estar mais, a primeira coisa que eu vou fazer é inimir. Essa postura, tem que entrar nele. Para forçar ele recuar, não recua pouco não. Esse recua isso aqui, ó. Sai fora. Dá recua. Inspira, relaxa. Certo, Marcial. Aí! Tá! Isso. Boa, sim. Não esquece de fazer um combate, tá bom? Isso aí. Explora a pirada e isso. Briga isso aí. Recua bastante. Então, vou fazer um corte lá para baixo.
entrar, vai ser corte. Professor, está mais. Não pode fazer isso. Agora vou te trazer o movimento. Vou tentar pegar o fundo dele lá, se eu ficar sem. É. Tá? Então o que você vai fazer? Desenvolver a direita. Qual parte desse movimento aqui? O que importa? O movimento é esse. É. Esse aqui, professor, está mais. Tá bom? Faça aqui. Tem que agora acertar o ponto, mas se não foi, depois na cabeça. Sempre tirado. Né?